Só para começar respondendo, né, o teste cego, eu comecei tocando com o meu pedal e a gente terminou a segunda parte que eu toquei foi com o pedal do Júnior. Perceberam a diferença aí? Mandem nos comentários. E diz uma coisa aí, você tem uma banda, né, chama Cowbells, toca nessa banda, e, pô, você tem um board gigante aí, né, como é que é, você é um pesquisador desses timbres malucos aí, como é que é? Você tenta é a minha copiar, onda, você cria, como é que é? É, na verdade é assim, por ser um guitarrista que não tem possibilidade física de ser ter muita... ser virtuoso, porque eu tenho problemas, né, de tem, físico. Tem tendinite, né? Tendinites sérias. Então isso sempre me acompanhou a vida inteira, desde os meus 25 anos. Eu trato disso. Então, cara, já que eu não consigo ser rápido, então eu vou para outro lado. Ser rápido não, ser um guitarrista muito virtuoso, então eu fui para outro lado, fui para o lado do timbre. Certo. Eu fico ouvindo frequência, como o guitarrista é tal e... chega em tal som, então eu fico pesquisando, a minha onda é timbre, por isso que eu acabei empreendendo para esse lado. Tem alguma coisa assim, menos convencional de efeito aí para você mostrar? Ah, tem várias coisas, cara. Tem, por exemplo, aqui, que eu uso muito. Vinil? É, pois é, eu uso demais esse timbre. São texturas sonoras, né? Então, só uso também como se fosse um Hammond. Cara, e aí vou pirando, né? Viro muito, né? Muito legal. E você, a gente pesquisando muito sobre boards e tal, o pessoal falando sobre perda de sinal, quando tem muito pedal, o que você tem a dizer? Você consegue manter aí você mistura true bypass com buffer? Como é que você tem? Que você tem em mente? Eu não sou purista e também não sou tão engajado assim. Eu não tenho esse papo de que tem que ser tudo true bypass e também não acho que tem que ser tudo bufferizado. Eu acho que é assim, você monta um board, você gostou, aquilo está te agradando, acabou, é o que importa. O som dos seus pedais, do seu amp, do seu instrumento tem que ser aquele que você gosta. Sim. Não interessa se é tudo true bypass, se tem misturado, se é tudo bufferizado. Eu gosto dos pedais que... quer dizer, eu tenho um board com os pedais que eu curto. Se no final das contas isso está me agradando, está tudo certo. O que realmente acontece é que quando você usa uma cadeia muito cheia de interferências, que essas interferências seriam cabos e pedais e tudo mais, vai chegar um determinado ponto que o sinal realmente vai ter uma alteração. Eu uso um G7 com modificado para isso, para voltar a ter o som do sinal. Depois, se vocês quiserem também, a gente pode fazer isso, passando pela pedaleira e não passando pela pedaleira. Ah. O meu sinal ele é íntegro passando pelo board também, não tem perda, né? Mas isso também não é uma regra. Você vai pelo som, vai fuçando, você acha que tá faltando alguma coisa, uma perda de alguma coisa, vai lá. Vou lá no equalizador, ajusto. Você pode ver que tá quase tudo flat, só o grave que tá um pouquinho levantado, porque tem alguns George Wells aqui na parada, e esse cabo ele é muito brilhante, então eu dou uma levantadinha no grave e acabou. E volume muito pouco ali, só para dar uma restabelecida e tá tudo certo, acabou. Você optou por esse cabo por algum motivo especial? Porque você mesmo solda ali na hora, né? Você monta, você encaixa, né? Na verdade é assim, é pesquisa. De todos os cabos que eu experimentei, o George Wells é o que eu menos gostei. De todos os cabos que eu experimentei, o Mogami foi o que eu mais curti. Então eu tô trocando tudo de novo, tô botando... Conforme vai rolando um tempo lá em casa, entendi, que eu consigo parar de trabalhar um pouco, eu vou refazendo os cabos. Já tem um monte de Mogami de novo aqui. George Wells eu acho um cabo assim... Fora que ele dá um problema que me enche o saco. Se você precisa ficar tirando e pondo o pedal toda hora, ele começa a dar pau. Porque aquela porquinha que corta a malha, que corta a borrachinha para encostar na malha externa,
aquilo é uma faquinha. Você vai mexendo toda hora no cabo, aquilo acaba cortando a malha externa e começa a dar mau contato. E se às vezes você não sabe nem onde que é, você fica mexendo, isso. Aí isso é um saco, né? Aquela, já tive aquela assim. Puta luta de guitarrista mexendo no board, puta cadê no meio do som. Chutando. É, chutando, porque só dá pau nessa hora. É, a hora que você tá no palco, né? Em casa não dá, você liga, tá tudo certo. Aí você liga depois em casa, tá tudo certo, né? Acontece isso. Caralho, essa porra não para, bicho, não dá problema, e aqui não... E o qual que é, assim, só curiosidade, assim, qual que é, porque a gente fala muito, né, sobre também equipamento, assim, o que, que você acha das pedaleiras, assim? É óbvio que você não deve gostar, mas o que você acha, assim? Muito pelo contrário, cara. Eu não tenho o menor problema com isso. O que acontece foi aquilo que a gente estava conversando antes. Eu não gosto de ter tudo programado. Eu sou fuçador. No meio do palco, puta, bicho, eu queria ter um flanger naquela hora. Então, eu quero ir lá e ligar aquilo e rodar o botão ali no ato, porque eu tive uma ideia e tudo mais. Então, antes de começar uma música e tal. Mas, cara, eu tenho amigos que tiram excelentes sons de pedaleira. Sim. E, cara, é isso. Você tem que ter o setup que te agrada. Eu não curto, né? Pelo lance de não poder mexer, pelo lance de ser... Principalmente os simuladores, né? É porque, assim, eu no meu ouvido, que é um cara que fica o dia inteiro ali, sabe? Eu acho que ainda o digital ainda tem um som que não me agrada. Mas, cara, tem... Bicho, sem regra. Sim. É o som, né, cara? É o som. Cara, você vê as bandas agora. Ninguém tá todo mundo viajando com camper e fractal. É. Porque você diminui o setup absurdamente e você vai ter exatamente aquele mesmo som. Não interessa se é num teatro pequeno, num puta estádio. Às vezes até os caras levando pedalzinho, né? Simulador de... Exatamente. Cab Simulator. Exatamente. Então, é a praticidade do que você tá precisando no momento. Eu, graças a Deus, a Calbel tem um Rod que me ajuda. Ah, né? Sim. Então, ele pega e tudo mais. Se não tivesse um Rod, eu com 52 anos, 53 anos, bicho, provavelmente ia ser só essa pedaleira e olhe lá. É, então, mesmo assim, você faz dois boards, né? De repente, em um lugar menor, alguma coisa assim, né? Exatamente. E também para amplis e guitarras separadas. Por exemplo, quando eu vou usar a Les Paul, eu prefiro esse setup com ampli Marshall. Certo. Quando eu vou usar a Strato, eu prefiro esse setup com o Mesa Mark II ou com o Custom Audio. Então, entendi. É assim, é mais eu procuro direcionar o efeito para o ampli e a guitarra que eu estou usando, né? Curto... Entendi. Muito isso. Quando você vai gravar, que você faz usando microfonação, você também curte pedal, já usou, usa simulador de falante? Então, cara, eu sou ruim com esses negócios de simuladores, cara. Eu não me agrada. Pra mim fica tudo com som de fractal bias ou qualquer outra coisa. Então eu prefiro meter o 57 na boca ou então o 414 no cantinho ali. Sim. E é o som de guitarra que eu gosto. Acho legal quem consegue ou sabe trabalhar com simuladores. Eu não sei ainda. Já tentei fuçar e eu fico... Ai, não é isso, não é isso, não é isso. Então, para não ficar puto, porque guitarra é uma coisa que tem que ser, além de trazer a sua grana, tem que ser uma coisa prazerosa. Todo mundo me fala assim, cara, você traz um ampli de 16 pau, uma caixa de não sei quanto, 10 pau de pedal, uma guitarra de 40 conto. Eu falo, cara, eu já não ganho o que eu deveria ganhar. Não toco todas as músicas que eu acho que deveria tocar. Não toco nos lugares onde eu gostaria de tocar. Ainda vou ter que fazer um som de guitarra ruim? É. Pô, no mínimo eu vou me divertir. Levo o meu melhor equipamento, bicho. Lógico. Ferramenta boa é pra isso, é pra você usar. Você compra um bom alicate pra cortar fio e você deixa guardado pra cortar com alicate vagabundo? Não, então... E você, essa é a minha filosofia. Quando você monta o board ou seu setup, você pensa em peças de reposição, assim, por exemplo, se falhar esse daqui, eu tenho esse outro aqui para cobrir. Isso eu tenho, mas eu sou como qualquer outro guitarrista. Dá pau no palco, eu saio chutando, mexendo. Tenho, obviamente. Eu não levo. Né? A única coisa que eu levo é um amplizinho, um Black Star pequenininho, que fica no bag, que eu nunca ligo, porque se por acaso der um pau no ampli, até eu ligar pra minha mulher e falar assim, puta, manda um Uber trazer tal ampli, eu pego, ligo aquele ampli lá e
Porque eu não tenho simulador, né? Eu, não, eu já tentei isso e não consigo. Ah, mas esses amplizinhos funcionam bem pra caramba, né? Pra isso, pra, pra uma emergência. Né? Pode ser esse, também pode ser aquele Trini, né? Trini, não sei como que chama. Aquele da... Da Orange, pequenininho. É legal você ter Tiny Terror, né? É, sei lá, é verdade. É. Então, é legal você ter isso no seu board, cara. No seu board, não, no seu case de bag de cabo, porque se der um pau no seu ampli, você tem alguma coisa para substituir ali no ato. Se você não usa simuladores, né? Eu, por exemplo, não sei tirar som de linha. Toda vez que sou obrigado a passar por uma linha, bicho, provavelmente vai ter fight entre eu e o técnico na saída. Cara, muito obrigado por ter vindo, cara, valeu mesmo. Eu que agradeço. É, como é que a galera faz para te achar? Você tá atendendo a galera para fazer modificação? Isso. O que você tem? Eu prefiro que assim, que o cara ou entre em contato pelo Messenger do Facebook ou mande um e-mail. Júnior Rossetti no Facebook. É, Júnior Rossetti no Facebook, ou no, na JR Mod, Instagram da JR Mod, ou também na página da JR Mod no Facebook, ou pelo e-mail que tem no meu site, www.jrmod.com.br. Porque assim fica mais fácil, eu consigo atender melhor. O WhatsApp eu não. Bicho, não é uma coisa muito. Imediatista, às vezes eu preciso conversar com o cara a respeito disso. Sim, então, sem dúvida. É uma coisa difícil. Essa é a forma que eu acho legal das pessoas entrarem em contato. Cara, obrigado mesmo, viu? Satisfação, obrigado por ter vindo. Eu que agradeço. Valeu, galera. Não deixem de se inscrever, né? Mandem comentários aí, o que vocês acharam aqui dos pedais aqui do Júnior. E fiquem ligados, toda terça-feira tem vídeo novo. Beleza? Valeu. Bora. Valeu.